Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor de todos os nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa noite a todos. Bom, eu me chamo Maicon, como a Eliane falou, e participo da paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Venda da Cruz, né? Coordeno o grupo de oração Sagrada Família, e atualmente estou também trabalhando no projeto Nova Catedral da nossa arquidiocese de Niterói. Casado, 7 anos de casamento, com a graça de Deus. Então eu convido você a abrir a palavra de Deus lá em João, capítulo 3, versículo 16. João, capítulo 3, versículo 16. Vocês lembram o primeiro tema do seminário? Quem lembra? Semeador. Segundo tema? O amor de Deus. Depois? Pecado. E agora? Jesus Salvador. João 3, 16. Amém ou misericórdia? Amém? Então vamos lá. De fato, Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho único para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo não para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Vamos parar aí. Hoje nós vamos falar de um tema importantíssimo em nossas vidas. Jesus Salvador. Há pouco nós comemorávamos, e nesse mês de maio, que é belíssimo, há pouco nós comemorávamos Nossa Senhora de Fátima. Minha paróquia estava em festa, né? Paróquia Nossa Senhora de Fátima. Há pouco nós comemorávamos a manifestação mariana em Fátima, Portugal. E muitos ficam contemplando, vendo, analisando as palavras de Nossa Senhora. Muita alegria a gente estar num grupo, saber que tem um grupo que leva o nome de Magnífica. Esse hino tão importante saído dos lábios da Santíssima Virgem, dos lábios puríssimos da Santíssima Virgem, com trechos da Sagrada Escritura. E analisando o local onde Nossa Senhora apareceu em Fátima, nós poderíamos pensar, né? Nossa Senhora poderia aparecer numa capela, numa paróquia, numa basílica, num santuário. Mas em Fátima, Nossa Senhora aparece aonde? Numa árvore. Nossa Senhora aparece numa árvore. E eu fui pesquisar um pouquinho sobre essa árvore em que Nossa Senhora aparece em Fátima. Chama-se azinheira, ou carrasqueira, né? A azinheira, ela tem duas características muito peculiares. As suas folhas são espinhosas e o seu tronco é um tronco robusto, de difícil composição. O que isso quer dizer para nós? Em todas as manifestações marianas, em todas as aparições de Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora de Garabandal, Nossa Senhora de Medjugorje, Nossa Senhora das Graças, Nossa Senhora de La Salette, todas as aparições de Nossa Senhora, ela vai nos pedir três coisas em comum. Três coisas. O que ela vai nos pedir? A oração, a penitência e a conversão. Oração, penitência e conversão. As folhas espinhosas da azinheira nos lembram o sacrifício, a penitência que Nossa Senhora vai nos chamar. O seu tronco, o tronco da azinheira robusto, de difícil composição, vai nos lembrar a Assunção da Virgem Maria e sua Imaculada Conceição, sua pureza. Ela é incorruptível, indestrutível, porque nela habita toda a graça de Deus. E aí a gente poderia estar pensando, mas o que isso tem a ver com o tema de hoje, né? Jesus Salvador. Porque de fato
a Santíssima Virgem Maria vai nos levar àquele que é a nossa salvação. Ela mesma em Caná vai dizer: fazei tudo o que Ele vos disser. Fazer tudo o que Ele nos disser. E nós vamos ver que muitos de nós não fazemos tudo o que Ele nos diz. Muitas vezes vivemos como se fôssemos ateus. É duro ouvir isso. Mas muitas vezes nós vivemos como se Deus não existisse. Como se Deus não tivesse enviado o seu Filho único para morrer por nós. Muitas vezes colocamos a nossa salvação nas Babilônias da vida. Colocamos a nossa salvação nos jogos de futebol da vida. Colocamos a nossa salvação nas baladas, nas noites. Até mesmo muitos colocam sua salvação na fofoca, né? Ah, se eu não falasse, eu não ia desabafar, ia ficar preso aqui dentro de mim, né? Muitos colocam a sua salvação aí. Então, se você não falasse, você ia morrer engasgado. Então, a sua salvação foi falar, fofocar, falar mal do outro. Ah, mas eu não falei mal, eu só comuniquei algo que aconteceu. Meus irmãos, muitas vezes colocamos a nossa salvação onde não há salvação. A nossa salvação é Cristo Jesus. Certa vez existiu um santo da igreja chamado São João Crisóstomo. Grande São João Crisóstomo. Que vai nos dizer o seguinte: o demônio tentou usar de 3 armas para tentar derrotar Deus. Diz São João Crisóstomo: uma virgem, uma árvore e uma morte. A virgem era Eva, virgem. A árvore, nós sabemos, a árvore do conhecimento do bem e do mal. E a morte foi a pena de Adão, como diz São João Crisóstomo, expulso do paraíso. E vai continuar São João Crisóstomo, que essas mesmas 3 armas Deus usou para derrotar Satanás: uma virgem, uma árvore e uma morte. A virgem já não é mais Eva, a virgem é a Virgem Santíssima, a Virgem Maria. A árvore já não é mais a árvore do bem e do mal, a árvore do conhecimento do bem e do mal, não. A árvore agora é a árvore do madeiro da cruz. E a morte do novo Adão, Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador, que morreu para nos salvar. De fato, pelo pecado de Adão e Eva, nós estávamos perdidos, nós estávamos sem salvação. Estávamos nas garras de Satanás. E aí muita gente fala assim, né? Mas eu nem sonhei em conhecer Adão e Eva. Como é que eu posso herdar essa herança maldita da concupiscência, do pecado original, né? Eu vi certa vez um padre explicando, e é a explicação mais simples para a gente entender a questão de nós nascermos com o pecado original. É como se hoje eu ficasse rico. Ganhei na Mega Sena, fiquei rico. Logo, meus filhos estariam ricos. Mas vamos supor que amanhã eu fiquei tão empolgado que eu ganhei tanto dinheiro na Mega Sena que eu gastei tudo de uma vez, tudo. Uf. Em 2 dias fiquei de novo pobre. E aí, os meus filhos ficariam pobres. Assim acontece conosco, assim é o pecado original. Herdamos o pecado original. E Deus, vendo a natureza humana, amou tanto, nos amou tanto, Deus te amou tanto, que entregou o seu Filho único, o mesmo Deus que poupou o filho de Abraão
não poupou o seu próprio filho para morrer por você, para morrer por mim, para morrer por cada um de nós. Existem algumas frases sobre a Santíssima Virgem que vai nos levar ao Cristo Salvador. Vejam, uma das frases diz assim, presta atenção: Deus diz, o Filho de Maria é meu somente. Desta forma, Maria é a mãe de Deus. Da outra vez, o mesmo autor vai dizer, Maria é a mulher mais elevada e a pedra mais preciosa, mais nobre do cristianismo depois de Cristo. É a pedra mais nobre do cristianismo depois de Cristo. E aí eu te pergunto, sabe quem disse essas duas frases? Martinho Lutero. Aquele que começou o protestantismo. Vejam, até Martinho Lutero reconhece na Virgem Maria a salvação que há em Cristo Jesus. Porque vejam, muitos batem na mesma tecla, né? Mas só Jesus é o Salvador, mas só Jesus é o Salvador, mas só Jesus é o Salvador, mas só Jesus é o... Sim, de fato, só Jesus é o Salvador. E aí alguns, até usando das Sagradas Escrituras, né, falam assim, mas Jesus é o único medianeiro entre nós e o Pai. Jesus é o único medianeiro entre nós e o Pai. O único medianeiro entre nós. Chega a ser chato, né? Fica falando a mesma coisa. Parece um papagaio, né? Mas existe alguém que é medianeira entre nós e Cristo Jesus. Jesus é o nosso medianeiro entre o Pai. Nós e o Pai. Só se vai ao Pai por Ele. Mas se vai a Jesus pela Mãe. E se é um caminho muito mais seguro. Um caminho seguro para ir a esse mediador, Jesus Cristo. Nosso Salvador. Esse caminho se chama Maria. A Virgem de Nazaré. Mas muitas vezes, como eu falava, nós vivemos como se fôssemos ateus, como se Jesus não tivesse nos salvado. E aí vivemos como católicos de supermercado, né? Pegamos o nosso carrinho, vamos para a igreja e... Peraí, salvação? É, salvação eu quero, vou botar aqui no meu carrinho. É, bênção? Também quero, né? Então vou botar aqui. Agora, peraí, penitência? Não, penitência não, tá caro, né? Então, peraí, isso aqui eu não vou botar no carrinho, né? Terço? Não, cansativo, não, vou tirar do meu carrinho. Missa? Ah, não, de vez em quando, mas agora eu não vou levar não, mês que vem eu levo, né? E vivemos como católicos de supermercado, queremos viver mais ou menos a nossa fé, queremos ser católicos, mas não existe católico mais ou menos. Se você se autodenomina um católico mais ou menos, me desculpe, mas você não é católico, não é. Ou se é católico ou não se é católico. E o verdadeiro católico, aquele de fato, que vive como católico e não como um boneco fantasiado de católico. O verdadeiro católico é aquele que em tudo obedece à Santa Igreja de Deus. E obedecer à Santa Igreja de Deus é ouvir aquela que é a Mãe de Deus. A Mãe de Deus. Porque sempre Nossa Senhora vai nos falar, fazei tudo o que Ele vos disser. Vamos pegar a palavra de Deus também lá em Romanos 5, versículo 17. Romanos 5, 17. Onde vai dizer assim, por um só homem que pecou, a morte começou a reinar. Muito mais reinarão na vida pela mediação de um só, Jesus Cristo, os que recebem o dom gratuito e transbordante da justiça. Pela morte de Cristo na cruz, fomos salvos. A ascensão depois da ressurreição de Cristo Jesus é como que o Pai acolhendo aquela oferta perfeita. Precisávamos pagar um preço para a nossa salvação.
E Deus se colocou à frente dizendo: eu pago o preço. Toma, o cordeiro imolado, o meu filho, Jesus Cristo. E Jesus, como vítima perfeita, ao ressuscitar, o Pai acolhe aquela vítima. Essa é a ascensão de Cristo Jesus. Vejam, muitas vezes nós, como eu dizia, vivemos mal a nossa fé, de forma errada a nossa salvação, não acolhemos a nossa salvação de fato. Porque se acolhêssemos, nós católicos, se nós tomássemos, desculpe o termo, se tomássemos vergonha na cara e acolhêssemos a nossa salvação de fato, as nossas missas estariam todas lotadas. Acabei de vir de uma missa na capela São João Paulo II, capela da Nova Catedral, onde tinham mais de 130 pessoas lá do Mutuá que vieram para participar dessa missa. Lotou o lugar. E nós nos alegrávamos ao ver que as pessoas estavam entendendo que a sua salvação estava ali, em Cristo Jesus, que se entrega em cada missa. Se você tiver a oportunidade, depois procura a carta de Pero Vaz de Caminha sobre a primeira missa que foi celebrada na terra de Santa Cruz. Ele vai dizer o seguinte, que enquanto o padre estava celebrando aquela primeira missa na terra de Santa Cruz, isso fato histórico, comprovado na carta de Pero Vaz de Caminha. Um grupo de índios chegou e, sem entender o que estava acontecendo, o que era a missa, começaram a imitar o padre. O padre levantava a mão, eles levantavam a mão. Baixavam a mão, eles baixavam a mão. O padre sentava, eles sentavam. O padre levantava, eles levantavam. Nisso chegou um outro grupo de índios. E também, sem entender o que era a missa, perguntaram para aquele primeiro grupo o que estava acontecendo ali. Aqueles índios, sem saber explicar o que era a missa, apontavam simplesmente para o altar e apontavam para o céu. Porque eles estavam entendendo que aquele ato, que aquele santo sacrifício incruento, ou seja, sem agora o derramamento de sangue, mas o mesmo sacrifício de João 19, eles estavam entendendo que aquele ato unia o céu e a terra. Por isso nós cantamos todo ano na vigília pascal: ó noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira. Ó noite de alegria verdadeira. E todo ano, quando participo da vigília pascal, quando canta ó noite de alegria verdadeira, eu não consigo me segurar, eu choro mesmo. Eu choro à toa, aliás, né? Mas especialmente quando se canta ó noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira, que uniu a paróquia São Judas Tadeu, o grupo de oração magnífica, uniu a Virgem Maria, uniu a São Miguel Arcanjo, que uniu vocês a São Rafael, que uniu vocês a São Padre Pio, que uniu vocês a Santa Teresinha. Que maravilha! Quando nos encontramos na missa, a nossa salvação se antecipa para nós. A nossa salvação se antecipa e nós, de fato, vivemos a graça da nossa salvação. Diziam os santos que na missa o tempo para. Portanto, se você está sofrendo, vai para a missa. Lá não tem tempo, o tempo para. Então parou o sofrimento na missa. A missa é a consolação das nossas lágrimas. A missa é o motivo de nós vivermos. Dizia São Padre Pio: é mais fácil o mundo viver sem o sol do que sem a Eucaristia. Por que nós estamos falando isso? Porque está intimamente ligado o mistério da nossa salvação, a nossa Santa Missa. Por isso, a salvação que vem de Cristo Jesus precisa ser vivida, primeiramente acolhida, depois vivida
experimentada e testemunhada. A nossa salvação precisa ser acolhida por nós. Precisamos acolher a salvação que vem de Cristo Jesus. Acolher a minha salvação é viver bem a minha fé. É acolher aquilo que a Virgem Santíssima vai me pedir: oração, penitência e conversão. É acolher aquilo que a Igreja vai falar. Roma locuta, causa finita. Roma falou, fim de causa. O Papa falou, acabou, não tem o que discutir. Ah, eu sou católico, mas eu rezo o credo e tal. Mas eu acho que a Igreja devia rever a questão do aborto, né? Ah, eu sou católico, mas essa questão do casamento homossexual, acho que a Igreja tinha que, né? Então você não é católico. Desculpa, mas é melhor você nem rezar o credo, porque você está mentindo, você não crê. Porque ou se crê na Igreja ou não se crê. Católico é aquele católico que renuncia todos os dias, sabe o quê? A reticências, né? Não sei se eu já falei isso aqui para vocês alguma vez. Católico é aquele que todos os dias renuncia às reticências, né? Eu sou católico, mas reticências. Pontinho, pontinho, pontinho. Não é isso? Eu sou católico, mas pontinho, pontinho, pontinho. Eu sou católico, né? Eu até rezo, vou à missa, mas eu fico imaginando, quem é legionário aí vai saber do que eu estou falando, que quando nós formos para o céu, primeiro vai ter aquele portãozão lá, né? Com um M bem grande de Maria, né? Porque Nossa Senhora é a porta do céu. E aí quando abrir aquele portão, Jesus vai estar lá tocando um violão, né? Igual o Alexandre está tocando aqui, né? Cantando para a gente: quanto eu esperei, ansioso queria te ver. E aí aquela alegria. E aí eu fico imaginando, né? Eu viajo nisso mesmo, né? Eu fico imaginando que vai ser igual na Legião de Maria, na reunião da Legião de Maria. Quem é legionário aí? Tem alguém legionário aí? Então vocês sabem o que eu estou falando, né? Na Legião de Maria, o que vocês fazem quando se reúne? Apresenta aquilo que fez durante a semana, né? Olha, essa semana eu rezei tantos terços. Essa semana eu fui a tantas missas. Essa semana eu ajudei 3 famílias, 4 famílias, 5 famílias. Quando nós morrermos vai ser assim. O Senhor vai olhar e nós vamos ter que dizer: olha, na minha vida eu preguei lá na Igreja São Judas, pro grupo de oração. Eu cantei lá, né? Falei lá pro povo. Ah, Senhor, eu coordenei grupo de oração, tal. O padre até me chamou para ser mestre. Olha que maravilha, Senhor. E aí Jesus pode olhar e dizer assim: retirai-vos de mim, porque eu não vos conheço. E aí a minha salvação vai por água abaixo. Por quê? Porque não vivi plenamente aquilo que deveria viver. Aquilo que nós ouvimos dizer durante os outros dias do seminário. Porque não vivemos o amor de Deus, não renunciamos ao pecado e não acolhemos a nossa salvação. Tive fome e me destes de comer, tive sede e me destes de beber, nu e me vestistes. Irmãos, eu vi hoje um vídeo que eu estava no trabalho, na Mitra, e vi na internet um vídeo que me fez chorar de alegria. Um rapaz que andava aqui pelas ruas de Caraí, você viu? E que começou a bater em algumas pessoas, denunciaram, ele foi pego. E eu vi hoje um vídeo, esse homem recuperado, barba feita, cabelo cortado, fazendo um show, tocando bateria, porque ele foi baterista de músicos famosos, no teatro da UF. Vejam, e hoje eu via no meu Facebook um amigo lá de Volta Redonda, judeu, em que ele falava que o Papa Francisco, como pode, que absurdo, botou assim, acolher um palestino que alguns anos atrás foi contra os judeus, foi a favor de exterminar os judeus. E eu escrevi para ele: que absurdo Deus acolher um homem
que há anos atrás cheirava pó, fumava maconha e fazia tanta blasfêmia contra Deus, porque ele fazia essas coisas, né? E hoje é judeu. E eu falei, que absurdo, né? Que absurdo! E eu fiquei pensando, que absurdo Deus acolher e colocar para fazer uma pregação um homem que há anos atrás foi satanista, ia para cemitério fazer rituais de magia negra, negava o nome de Deus, blasfemava contra Deus. Que absurdo, né? Deus permitir isso. Mas o nosso Deus é o Deus do absurdo. É o Deus que nos salva no nosso profundo abismo. Esse é o nosso Deus. É o Deus que olha para a humanidade cheia de miséria e diz assim: eu vou enviar o meu filho único para morrer por você. Para finalizar, tem uma historinha de um evangelho apócrifo, não é canônico, por isso não tem nas Sagradas Escrituras e não tem contextualidade mais com a nossa fé, mas nós podemos usar somente para um exemplo. E diz que Jesus e Pedro estavam caminhando e viram um cachorrinho em decomposição, morrendo ali, podre. Jesus parou e ficou olhando. E diz que Pedro, né, sempre Pedro, né, toma a iniciativa e diz: mestre, vamos. Ele já fede, já está em decomposição. E Jesus olha para Pedro e diz: mas os olhinhos dele ainda estão branquinhos. Os olhinhos ainda estão brancos. Assim Jesus olha para nós. Deus olhou para nós e viu aquilo que ainda resta de bom em nós. E entregou o seu filho único. Repito, ele que não poupou o filho de Abraão. Ele que poupou, desculpa, o filho de Abraão. Não poupou o seu próprio filho por nós, por mim e por você. Por isso precisamos acolher a nossa salvação. Viver Jesus, Salvador da minha vida. Coloca a mão no teu coração e repita assim: o Senhor Jesus é o meu único Salvador. Eu acolho a tua salvação, Senhor. Eu quero viver como um homem, uma mulher, né? Salvo. Eu quero viver como uma pessoa que Deus entregou a si mesmo por mim. Vai ficando de pé. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é o Senhor. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará. Canta este sonho da igreja. Essa vontade é da igreja. Essa deve ser a sua vontade. Essa deve ser a sua vida. Fazer isso com que o mundo dobre os seus joelhos. Com que o mundo proclame que Jesus Cristo é o Senhor. Nada, nada. Nada poderá me derrotar. Pois minha força e vitória em o nome é Jesus. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória é Jesus. Talvez a sua vontade, feche seus olhos, talvez a sua curiosidade seja forte em ver o próximo capítulo da novela.
Talvez a sua curiosidade seja grande em saber qual a fofoca do momento. Talvez a sua curiosidade seja tão forte. Talvez o pecado seja forte, bate forte ao teu coração. Mas eu quero dizer para você nessa noite que nas tuas veias corre, nas tuas veias espirituais, corre o mesmo sangue que correu em São Padre Pio de Pietrelcina. Nas suas veias corre o mesmo sangue que correu em Santa Teresinha. Nas suas veias corre o mesmo sangue que correu no sangue dos mártires. Por isso você não é fraco. Você não é fraca. Nada, nada poderá te abalar. Nada. Na barca de Pedro, a tempestade joga para lá, joga para cá, sacode, parece que vai afundar, mas nunca, nunca vai afundar. Por isso não pule da barca, continue dentro da barca de Pedro. Você é forte, você é guerreiro. Deus te chamou aqui porque você é guerreira, você é guerreiro. Deus conta com homens e mulheres guerreiros. Você, na sua casa, no seu trabalho, na sua paróquia, na sua vizinhança, você faz parte do plano de Deus para aquele local. Não queira desapontar os planos de Deus. Não queira desapontar aquilo que Deus quer fazer através de você. Seja dócil. Se você é duro, rude, arrogante, seja dócil. Ceda aos encantos da salvação de Deus. Por isso cante mais uma vez, diante de todo pecado que bate a porta do teu coração, diante de toda vontade de pecar que às vezes é tão forte para você, diante de tantas vezes que você sente vontade de desistir, de rezar pelo teu filho, que se afunda cada vez mais no mundo das drogas, mesmo que você sinta vontade de parar com tudo, mesmo que você sinta muitas vezes a depressão batendo no teu coração, nada, nada poderá te abalar, porque em tuas veias corre o mesmo sangue dos santos e dos mártires, e esse sangue é o preciosíssimo sangue de Cristo Jesus, que pela cruz te salvou e te alimenta em cada comunhão. Quero viver tua palavra, quero ser cheia do teu Espírito, mas só te peço, livra-me do mal. Quero viver tua palavra, quero ser cheio do teu Espírito, mas só te peço, livra-me do mal. Erga os seus braços, nada poderá me abalar. Declara isso, cristão. Nada poderá me derrotar. Declara isso, católico. Pois minha força e vitória em o nome é Jesus. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar. Pois minha força e vitória é Jesus. Fecha teus olhos. Fecha teus olhos.
seja o teu nome, adorado seja, Senhor. Obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor, pelo dom da salvação. Silencia, silencia teu coração. Escuta, escuta agora. Já posso ouvir. Eu já posso ouvir os leões que rugiam, miando como gatinhos agora. Porque Cristo Jesus venceu. O leão da tribo de Judá venceu. Aleluia, Senhor. Obrigado, aleluia, Jesus. Senhor. Uma salva de palmas para o Senhor. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo.